sou a professora Caroline, esse é o canal Mídia Nelmi e eu vim aqui hoje trazer a parte 2 pra vocês. Quem ainda não assistiu a parte 1, vou deixar aqui linkado pra vocês assistirem. Lá eu trouxe pra vocês coisas que vocês deveriam evitar pra ter uma qualidade vocal, né, uma saúde vocal melhor. Principalmente você que é um profissional da voz. E hoje eu trouxe pra vocês mais algumas dicas e coisas que vocês têm que observar no seu dia a dia para manter a sua qualidade vocal 100%. Eu vou falar para vocês sobre medidas dietéticas. O que é isso? O que você deve evitar de comer ou tirar um pouco fora da sua dieta para que você mantenha ali sua qualidade vocal a melhor possível. Primeira, alimentação leve, com um pouco mais de fibras, frutas, tirando um pouco de massa e etc. Eu sei que é difícil, mas é uma dica muito importante aqui pra vocês. Segunda, gente, evitar leite, balas, doces, pastilhas e tudo que for derivado de café, tá? Pastilha de café, tem muita gente que come a balinha lá de café, aquilo ali faz um mal terrível, café mate, guaraná em pó e cacau, chocolate. São coisas que você tem que dar uma diminuída aí no seu cardápio. E a terceira dica aí relacionada à dieta, não ingerir alimentos antes de dormir. É muito difícil, eu sei que a gente leva uma vida social agitada, é difícil, mas se você sabe que você vai precisar da sua voz ali no outro dia, logo cedo, professor, sei lá, ator, alguma coisa que vai precisar da sua voz com uma qualidade legal, não se alimentar tarde, nem comer muito antes de dormir. Bom, agora vamos para a hidratação, uma parte que todo mundo sabe que deve fazer, porém, né, às vezes com o passar dos dias, agitação e tudo mais, a pessoa esquece mesmo, vai ver, passou 2, 3, 4, 5 horas sem tomar água, né? Gente, o recomendado, todo mundo fala em 2 litros de água por dia e tudo mais, então eu tomo muita água, é um hábito que eu tenho há muito tempo, assim, né? Não só porque eu sou professora, mas eu gosto muito de água, né? Então, assim, o ideal é você tomar 15 copos de água por dia, tá? Dessa garrafinha aqui que eu tomo todo santo dia, essa aqui é uma garrafinha, tem até meu nome aqui da escola, né? Chego a tomar umas 4 dessa por dia, 4, 5, tá? Então dá uns de 2 a 3 litros de água por dia, é o fundamental aí, é o necessário. Lembrando também que você pode completar com outros líquidos, sabe o que é muito bom? Água de coco, sucos cítricos de limão, enfim, cítrico, né? Quem gosta, eu gosto muito também de suco cítrico. E chá natural, tá? Chazinho é maravilha. Fora o mate, né? O mate é o único que não faz muito bem, mas os outros tipos de chás é muito bom. Faz bem pra sua voz, sim. Em relação à postura, você tem que manter a sua postura, gente. Sempre reta, claro. Pra eu dar aula, eu uso essa sala que eu estou, eu uso pra dar aula de canto, né? Técnica vocal. O banco que eu sempre trago aqui pra cima, nessa sala que eu estou, é um banquinho já um pouco mais alto, que faz com que meu corpo já fique automaticamente mais empinado, né? Se fosse aquele banco mais baixo, o seu diafragma fica todo, né, curvado, amassado, e não é bom, tá? Então, se você for cantar sentado, cante num banco um pouco mais alto, que faz com que você empine mais o corpo, fica com o corpo mais ereto. E se caso não tiver esse banquinho, cante de pé. É a melhor coisa, cantar de pé, se você puder, é a melhor postura, a melhor forma de cantar, ou falar, ou trabalhar, se você vai precisar. Ah, se você é professor, não dê aula sentado, dê aula em pé, sabe? Ande pela sala, porque evita que você precise gritar muito. Quando você anda, os seus alunos acabam focando mais em você, tendo que olhar por onde você passa e tal, e você pode falar mais baixo, tá? E atingir o maior número de alunos ali, com aquela voz, mais perto deles do que você ficar lá na frente da sala, sentado, às vezes você perde todo o foco desses alunos, tá? Eu ando muito, quando eu dava aula em escola mesmo, eu trabalhei muitos anos como professora de inglês, também em escola normal, eu sempre dei aula andando, falando, repetindo, e corrigia as lições do caderno na própria mesa do aluno, então assim, é uma forma de você conseguir a atenção desses alunos
e não precisar esforçar tanto a sua voz, né? Gritar muito, evita todo esse tipo de coisa. E pra finalizar, em relação à postura, gente, praticar exercícios físicos que façam com que você melhore a atividade cardiovascular, né? Então, eu não tenho costume muito, assim, de fazer muitos exercícios físicos, porque eu não tenho muito tempo e isso me falta, devido à minha correria, à escola e tudo mais, rotina de casa, marido e tudo mais, e não faço muito, mas eu tenho duas vezes por semana que eu tenho feito pilates, já faz algum tempo. Tô gostando muito, né, porque são exercícios de equilíbrio, respiração, pilates trabalha muito a respiração, a mesma respiração diafragmática para quem faz aula de canto e trabalha a voz, é o mesmo aplicado pro pilates, então pra mim é o que eu indico, sensacional o exercício, tá, eu faço pilates de estúdio, vou até deixar o telefone da minha instrutora, quem tiver interesse pode entrar em contato. Gente, para finalizar esse vídeo, eu vou passar aqui para vocês dois exercícios de desaquecimento vocal. Sim, desaquecimento vocal.